Na hora que eu ia fazer o vídeo. Ai, meu Deus do céu. Na hora que eu vou apertar em gravar, a tosse da garganta, galera. Me perdoe se eu estiver assim tossindo um pouco, porque a minha garganta tá se recuperando. E devido a isso eu tô ainda no processo de recuperação, tá, galera? Queridos, eu quero agradecer imensamente a vocês, galera. Vocês são sensacionais aqui no canal. Muito obrigado àqueles que deixam aquele like aqui no canal sem precisar nem de ver os vídeos, só para ajudar mesmo. Pô, eu não vou nem ver o vídeo de Leandro agora que eu tô sem tempo, eu vou deixar o like ali. Outros que chega aqui, bate um papo, conversa e por aí vai. Eu tava lendo os comentários de vocês agora, né? Que eu fiz uma pesquisa aqui no canal, expliquei para vocês o que é que eu tava observando. E eu tava vendo aqui a maioria falando do streaming no sistema híbrido, né? Vocês estão praticamente nos dois modos, né? Tipo, ó, Leandro, eu tenho satélite, mas uso stream, né? Quer dizer, tá quase indo pro stream, né, galera? Tá ali no modo satélite, mas com o stream do lado por causa da facilidade de não perfurar, né? Puxar cabo e etc. E por aí vai, né? E sinal também quando chove, tem essa vantagem, né? É uma das coisas que eu também tenho stream aqui. Pra quem não sabe, galera, quando chega o inverno aqui que sai o sinal da Claro, eu pego e coloco aqui o sistema V-Stream, né? Às vezes no Claro pré-pago, quando tá ativado, eu tenho acesso ao Claro TV Mais. Então eu assisto os conteúdos V-Stream também da Claro TV, beleza? Bom, galera, veja só. Eu tava vendo uma questão interessante que eu quero alertar para vocês também, de análise que eu fiz aqui. Já fiz vídeo sobre isso, mas é bom reforçar. Sobre o nosso amigo aqui, Rafael Soares, né? Ele botou aqui, ó. Eu uso via satélite mesmo. O delay do IPTV me afasta. Bom, galera, para quem não sabe, o delay dos aparelhos V-Stream, eles estão praticamente entre 6 a 8 segundos. Eu cheguei para fazer vídeo para vocês assim. Entendeu? Fica entre 6 a 8 segundos. Você pode pegar um aparelho aí da Dualsat, ou o aparelho aí da. Como por exemplo da G-Share, e pode ver que o mesmo cenário é praticamente o mesmo V-Stream, entendeu? Então assim, o V-Stream ele encurtou muito o seu delay. Em 2017, quando eu fiz umas medição com HTV, eu fiz até um vídeo na época no meu antigo canal, que quem me segue lá viu. Na época a gente podia mostrar a tela, era muito gostoso, galera. A gente botava numa televisão um via satélite, que na época era sem delay, e aqui depois com o sistema via HTV5, né, com delay. Era 1 minuto, galera. A gente marcava ali, cronometrava, depois via que era 1 minuto e 30, antigamente o delay. Mas devido à tecnologia, né? Disponibilidade constante de fibra ótica, a latência ficou muito menor. Porque antigamente, galera, era sistema misturado, por exemplo. Vou dar um exemplo, tá? 3G, subia pro satélite, voltava, entrava na fibra, convertia num ADSL, depois virava no VDSL, voltava de novo para a fibra, depois no final via rádio. Então isso aí deixava uma latência muito alta, entendeu? Então o que é que aconteceu? Com o tempo, claro, a galera foi todo trocando seu sistema, a maioria, né? Só nos interior que é mais difícil. Eu tava até conversando com um inscrito aqui, que eu tenho o número dele aqui, que ele tava me falando que é tudo via rádio. Quando até peguei o IP dele aqui, foi ver, ele era do Rio de Janeiro, ele mora em outro estado, mas de via rádio chega distante no Rio de Janeiro. Então, até disse a ele, cara, o teu provedor lá do Rio de Janeiro. Entendeu? Então, assim, galera, ainda existe isolado, né? 1%, 2%, até 10% internet via rádio, né? Que são internet que eu vi na época do Windows XP, né, galera? De lá pra cá, as coisas mudam muito. Eu testei aqui muitos aparelhos, galera. Eu testei aqui Redone, testei BTV. Fiz um vídeo pra vocês de comparação, delay de 7, 8, 9 segundos. Entendeu? Distorcendo 13. Então não é uma coisa muito gritante. Porque os aparelhos alternativos também estão com delay. Tem uns que tem delay até de 10 segundos. Entendeu? Então assim, não tá fazendo tanta diferença o serviço de streaming em relação ao seu time, né? Praticamente são a mesma coisa. Entendeu? Então tem às vezes alguns canais, dependendo do conteúdo, que às vezes o delay é menor do que um satélite. Dependendo do link a fonte, entendeu? É uma coisa bem interessante isso, né? A tecnologia ela está evoluindo bastante. As centrais onde está disponibilizando são ricamente, entendeu? Disponibilidade em cabo de fibra ótica, né? Via ótica, por assim dizer também. Então tá tudo assim encurtando o time, né? Até quando eu faço live para vocês aí, galera, é 2 segundos de atraso. Às vezes nem parece, parece que eu estou em tempo real, 1 segundo e meio ali.
Você falou oi, eu respondo oi na hora. Entendeu? Então é uma coisa muito instantânea, muito rápida. E realmente isso aí vai ser o futuro do streaming. E pasme com o que eu vou dizer para vocês agora. Eu já testei a Claro TV Mais aqui, assinatura, e o delay dela ainda é maior do que um BTV e um HTV. Pode testar aí para você dizer que é mentira minha. Ou também o tempo do delay dela é semelhante. Ou ela é maior da Claro TV Mais, ou ela é semelhante. Mesmo time, entendeu? Então, assim, meus queridos, nessa questão de streaming versus satélite, na questão de delay, tá? São praticamente a mesma coisa. É uma coisa que a gente não se preocupa. Agora, comparação entre marcas via streaming, eu já falei para vocês aqui que tanto os aparelhos da Red One como BTV, esses aparelhos são servidores TV Express versus TV da versus delay da InstaHome, o delay da InstaHome é um pouco maior, tá? Isso aqui, entre os dois, no pau a pau, a InstaHome perde entre 5 a 3 segundos de diferença, entendeu? Às vezes até 8, entendeu, galera? Pode ser uma proteção? Pode ser uma proteção. Por quê, galera? O que é que eles fazem? Ele bota aquela parte escura. Então, quando fica carregando ali, que vocês veem que demora um pouco, ele está carregando ali, já está com a imagem, mas ele não reproduziu. Por quê? Porque ele está carregando um tempo, certo? Para que não tenha oscilação de sinal. Porque se caso tiver, ele tem um tempo ainda ali para corrigir. Eu já expliquei isso para vocês, né? A reprodução está aqui e como é que se diz? A reprodução em tempo real está aqui, mas você está aqui, ó. Então tá no atraso. Então, se caso tiver alguma oscilação, caiu a internet rápida e voltou, aqui vai estar reproduzindo e aqui vai estar carregando de novo. Então não vai ter perca de sinal. Isso geralmente tem em alguns equipamentos e servidores. Entendeu, galera? Mas uma coisa que eu vou dizer para vocês aqui, para que vocês fiquem tranquilos: não misture em relação a eu vou deixar de comprar o streaming por causa do satélite que também ele é sem delay. Galera, é porque vocês não têm, mas se vocês tiverem aí os dois, como muita gente aqui relatou que tem a maioria dos dois, façam uma comparação, pegue dois aparelhos, ligue, entendeu? Se sua internet for de fibra ótica, melhor ainda, e faça um teste para que vocês vejam que a diferença é muito mínima. Por que eu falo isso, galera? Porque, poxa, antigamente era 1 minuto e meio, entendeu, galera? Agora as coisas mudam muito. Eu já cheguei a assistir aqui. Eu tava na Red One quando era lançamento. Quando era lançamento, eu tava com a Red One aqui. Não teve a Copa, não foi? Se eu não me engano. Pronto. Ou foi um futebol que teve o Brasil aí. Eu tava testando aqui e tava em tempo real ali na sala. Tempo real mesmo. Sem delay, sem nada. Tempo real na Claro TV. Quando fez gol lá, 9 segundos depois apareceu aqui. Entendeu? Então, assim, eu tô falando de um aparelho da Claro, que é sem delay. Agora imagina tu com um aparelho que praticamente são tudo, todos têm delay aí agora, né? Só tem gosto que ainda encurta ali para 3 segundos, né? A Tannig 3 segundos. Mas faça uma reflexão. 8 segundos via satélite, que agora é tudo com delay, mais 8 segundos de um stream. Agora lembrando, os fatores do delay aumentar ou diminuir vai depender do seu provedor de internet, a velocidade que ele propõe, a banda larga, a rota de transmissão, a rota de recepção. Então, isso é que faz aí o processo de encurtação entre aumentar ou diminuir o delay do seu serviço de streaming, tá bom? Lembrando que não é só os aparelhos alternativos. Os originais como Claro TV, Vivo Play, por aí vai, DirecTV Go, que é o Sky mais Plus agora, né? Provavelmente também pode ter essa oscilação de variação de acordo com a velocidade da sua internet, tá bom? E o tipo de conexão que sua internet recebe. Ela é só 100% fibra? Ela é fibra misturada com VDSL? Ela é VDSL misturada com fibra? Ela é, como é que se diz, via rádio misturada com fibra? Tem que saber isso aí. Por isso que a latência fica maior, tá bom? Então é isso, galera. Vou ficando por aqui. Um forte abraço, até o próximo vídeo. Valeu!